Preciso agora. Escaneando ID da Bridges. Verificando ID. Aprovado. Carga verificada. Obrigado. Entregando carga. Valeu. A perda de Central Node City abalou a gente. Ninguém sabia o que significava para a organização. Ou para a UCA, ou para nós. A ocitocina vai dar uma aliviada. Isso ajuda muito. Logo, logo a gente volta para os eixos. Deixa eu ver. Isso é ótimo. Valeu, cara. Parece que está tudo em ordem. E logo mais nossa estação também. Você é da segunda equipe, né? Cadê os outros? Mortos. Na obliteração. Não acredito. Uma explosão matou todos. Aí eles te mandaram sozinho. Tipo, se fosse só uma entrega, seria uma coisa. Portadores vêm de vez em quando, mas... A segunda equipe ia trazer o Cupid e eles iam conectar a gente. Faz 3 anos que esperamos ajuda. 3 anos! E eles mandaram só um cara. Merda, merda, merda! Me fala que não trouxe só você, pelo menos. Eu tô com o Cupid. Você? Sério? Então é verdade. Até que enfim funciona. Bom, você só pode ter caído do céu. Então, tá esperando o quê? Bota a gente na rede. Conexão com o capital Not City confirmada. Tá acontecendo mesmo, como a Amelie prometeu. É, a gente vai fazer o que veio fazer. Aí, você vai pro oeste, né? Vai ter muita gente feliz em te ver. Acho que vai prosseguir até a costa, né? Então vai ver a Amelie pessoalmente. Ah, isso é incrível, é demais. Nunca encontrei. Só mensagens holográficas da época da primeira expedição. Bom, enfim, é melhor ter cuidado na estrada. Tem uns pilantras por aí. Em maior número do que a gente, eu acho. Mas eu nem preciso te falar. Já sabe, né? Valeu, Sam. Com a estação de acesso na rede Quiral, ela tem contato direto com a equipe aqui em Capital Not City. Tá. E agora?
A oeste da estação de acesso tem estruturas montadas pela outra expedição. E depois delas fica o próximo destino, Port Knot City. Na margem de um lago de cratera da primeira obliteração. O seu objetivo é conectar Port e Capital Knot. Só que para isso, vai ter que usar nossas instalações como pontos de acesso. São essenciais para uma conexão estável. Com a distância a abranger, queremos usar um centro de distribuição e uma usina eólica. E por onde você deve começar? O centro de distribuição. A gente tem umas encomendas para entregar lá. Pode pegar no terminal de entrega próximo. Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para... Nada foi em vão, Sam. Graças ao aumento de capacidade da rede, agora o QG pode oferecer mais materiais e apoio também. Vai ser útil. Sam, use esse CQP para construir uma caixa postal. Thank you.